Como é que é, maltinha? Daqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos aqui a mais um fantástico episódio de Uncharted 3. Continuamos aqui com o nosso Sully e acabamos de chegar à Atlântida das Areias. Pois é, meus amigos. É verdade, é mesmo aqui. Com caraças. Amiguinhos, para quem está a ver este episódio, hoje, pela primeira vez, fiquem atentos porque o episódio anterior também saiu hoje. Hoje tivemos sábado especial de Uncharted 3. Bom, vamos seguir, Sully, para tentar perceber o que é que vamos fazer aqui nesta Atlântida das Areias. Ok. Sully, escolhe tu. Para onde vieres, para a esquerda ou para a direita? Deixa lá ver para onde é que ele vai. Mais para a esquerda ou mais para a direita? Deixa lá o que é que ele vai fazer. Vamos deixar o Sully escolher para saber o que é que vai acontecer. Estas estátuas metem-me um bocado de pavor, se querem que eu vos diga. Deixa eu ver. E então, Sully, para a direita, já percebi. Para a esquerda, aliás. Bora. Bora, escolheste mal, Sully. Tinha que ser, tinhas que escolher mal, tu, velhota. Sério. Olha-me esta, afinal, viemos aqui buscar um tesouro. É isso que querias que eu viesse buscar, é? Bora. Então vá, vamos para aqui. Provavelmente vou ter que saltar ali para aquela cúpula. Mas ok, esperemos que não seja outro beco sem saída aqui também. Olha para ali. Temos ali um tesouro, velhotes. Um tesouro. O que é que temos aqui? Se eu saltar para ali é capaz da coisa correr mal. E tal, papapau. Vamos para cima. Olha lá, mas mete os pés no chão quando correres, meu. Está bem? Que é para não parecer tão mal, Sally. Bom, vamos para aqui. Uop. Olha! Oh my god! Ah, sério, como é que te agarras aí, maluco? Ah. Temos aqui um tesouro. Ah! Como sabes bem, é o segundo tesouro que estamos a apanhar neste episódio. Vamos sair daqui. Se eles me deixarem, claro. Opa! Isso, bem jogado. Bora! Vamos tentar perceber para onde é que é, Sully. Mas mete os pés no chão, velhote. Metes. Deixa eu ver. Para não parecer tão mal. Oh my god, o que é que vais a fazer, Zé? Isso é o quê, meu? É uma dança, ok? Que é isso? Estás maluco ou fazes-te? Olha, é um maluco, velho. Bom, Zé, para aqui já vi que não é. Se eu me atirar para aqui é coisa capaz de correr mal. Vamos experimentar aqui dentro para saber o que é que se vai passar aqui. Ou o que é que nós temos aqui. Ok, uma fonte! Uou! Incrível! Por isso é que a cidade conseguiu crescer no meio do nada. Pois, devido ao quê? À água? De onde é que vem esta água? Este local deve ser todo alimentado por uma nascente subterrânea. Aham! Ui, dá para beber e tudo. É limpa. Olha, é limpa. É incrível como ainda corre após estes anos. Pois, e porquê é que está tão limpo assim? Não te leva a perguntar porquê? Ui, até que enfim bebemos água. Já andamos há quilómetros na areia e não bebemos água nenhuma. Uou! O que é que o Sully está a ver? Sully? Sully? Uou! O que é que se passa, Zés? Olha um eclipse! Que isto vai começar a correr mal, Zezés! Olha um eclipse solar, meu! Não acredito nisto. Desta não estava à espera. Pois, nem tu nem eu. Oh! A sério? Estás a brincar? Quê? Estás a brincar? Não. Estás a brincar? A sério, meu? Não. O Sully foi baleado, meu, no peito. Sully. Apagou-se. Oh my god. Não. Que é isto, Zés? O Sully morreu, Zés. Será? Oh, Zeneca! Oh my god. Olha! Que é este? Olha! Oh my god. Estamos já aqui com o... Oh god. Morre. Eu quero apanhar o Talbot e a Marlon, meu. Isso, meu. Que é isto? Porra, o que foi isso? What? Oh, vocês estão a brincar comigo, né? O que é que está a passar aqui, meu? Que eu não estou a apanhar nada, meu. Vocês estão a ver o mesmo jogo que eu, não? O que é isto? Oh my god. Cassino! Sai! Oh my god, Cassino! Anda cá! Larga-me! Oh my god, este gajo não morre, meu! Morre, Zé! Olha! Vocês estão a brincar com isto, certo? Quem são estes Zés, meu? Que é isto? Estamos a jogar o mesmo jogo até agora, não? Ou estou a fazer confusão? Eu acho que não tivemos a jogar o mesmo jogo até agora, tivemos? Quem são estes Zés, meu? Não brinco. Olha, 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 olha. Olha, olha. Stranger, stranger. What? Que é isto, meu? Olha, já morreu, será? Oh God, isto vai correr tão mal, meu. Oh my God, quem são estes Zés, meu? Zé cá! Oh meu Deus, eu não consigo aviar este gajo! Oh meu! Quem são estes Zés? Será que alguém me consegue explicar, não? Oh my God, será que o Salim morreu mesmo? Salim! Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Olha, olha mais um aqui! Que é isto, Zé? Estes caras estão possuídos pelo demónio aqui. Perfeito. Perfeito, perfeito. Oh my God, está aí mais, meu. O que é que eu venho para aqui fazer? Olha um tesouro aqui, meu. Isto é alturas de apanhar tesouros, Nate. Olha, olha, olha. Será que é aqui para o meio? Não, acho que não faço aqui nada, Zé. Onde é que os outros foram? Uma sniper? Não. É uma gal. Ah, isto não vale nada, Zé. Deixa-me apanhar a minha automática, é melhor. Oh God. Mas que é este Zé, meu? Olha, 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 olha. Oh my God. Mas eu estou a sonhar, eu só posso estar a sonhar, não é? Eu só posso estar a sonhar, hein? Só posso estar a sonhar, meu. Eu não percebo que bicho é este, meu. Tu vais levar cacepares só por causa das tosses. Oh, mas não vais matar, vais? Oh my God, eu não acredito nisto. Pira-te, Nate. Pira-te, Nate. Pira-te, Nate. Oh God. Recupera, recupera, recupera. Recupera. Olha, olha, olha. Toma, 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 toma. Morre, bicho. Quem são estes Zés? Pode vir a dar jeito. Mas pode, pode sim, senhor. E agora? Então, mas o Sully morreu. Será? Oh God, eu não estou a perceber nada disto. Vou ser sincero, não estou a perceber nada, nada, nada disto. Nada desta vida. Nada. O que é que temos aqui? Oh meu Deus, RPG. O RPG é para quê? Era para bocado, para ter limpo estes gajos. Ok. Isto é o que aqui? Ui, lança coisas, lança bombocas. Aqui apanhei o tesouro. O que é que temos aqui? Caçadeira, aspas. O que é que eu ando aqui a fazer, Zés? O que é que eu ando aqui a fazer? Será que eu tenho que pegar um RPG? Não. Deixa eu ver. E abrir aqui este buraco? Não, mas não me parece, Rico. Não me parece. Boa. Boa? Mas boa o que, Zé? O Sully já não está lá em cima? Onde é que será que é a continuação disto? Vamos lá ir ao meio, espreitar, para tentar perceber o que é que está aqui a passar. Uou! Ah, era pisar isto! Ok, ok! Onde é que isto nos vai levar? Onde é que isto nos vai levar? Olha, Talbot! Olha, olha! Oh my God, a sério! Talbot, volta já para aqui, seu filho da mãe! Oh meu Deus, onde é que está o Talbot, Zés? Como é que está o Talbot? Será que isto parte? Não. Oh my God, onde é que está o Talbot, Zés? Oh meu Deus, eu não acredito que o Sully foi, desta para a melhor. E eu agora ando aqui à volta e não encontro o Talbot, meu. A sério? Uma fonte. Aqui, será? Ui, que corpo é este, meu? Olha, olha, olha! Tenho que seguir o gajo! Anda cá! Estás morto! Poxa, Zé! Ai, Zé, vou estar tanta tareia, meu! Não nem vais acreditar! Aqui, nem vais acreditar a tareia que eu te vou dar, velhado! Okay. What? Onde é que ele foi? Ah, vocês só podem estar a gozar com a minha cara, é! De certeza, meu! Estou a gozar com a minha cara! Que é isto, meu? Voltamos a Cartagena! Onde é que eu estou? Isto é Cartagena? Yeah! Eu já não venho cá desde miúdo. Oh my god, a sério, eu não estou a perceber nada disto. Nada. O que se passa comigo? Olha! Merda. Oh god, a sério, narra-te, Nate! Narra-te! Isso, oh my god, a sério, aranhas atrás de mim, velhotes! Despacha-te, maluco! Corre pela vida! Bate com os calcanhares no cu, Nate! Oh my god, será que eu vou conseguir escapar a isto? Eu tenho que conseguir escapar a isto. Ui, para este lado, oh god! E aqui está aberto, está fechado! Olha! Então, mas nós estamos completamente a alucinar! Que é isto? Oh, Rico, a sério, não consegues passar uma cutscene à primeira, não? Oh my god, bom, vamos outra vez tentar. Oh my god, eu não acredito nisto. Agora estamos a jogar com o Nate miúdo, meu. Olha, vai-se partir o vidro, não? Não partiu. Olha, isto é tudo o que fizemos no passado, Zé. O que é que está a passar? Que eu não estou a perceber nada. Ui, despacha-te, Nate. Para a esquerda, para sobe. Oh my god. Não. Salta. Oh god. Quem é este? Ah, isto foi tal e qual o que se passou no passado! E agora há o tiro do Sully, querem ver? O quê? Mas agora está a apontar para mim! Não! Oh meu Deus! O que é isto, meu? Estou a ter um pesadelo, Zés! O que é que eu faço? Disparo? Olha, eu disparei! Não! Eu carreguei para disparar! Passa, por favor! Ah, Deus! Oh não, o que é isto? Oh my god, outra vez, Zés! Não acredito em drominado com aquele soro, meu. A sério. Eu não vou dar a volta a isto, não vale a pena, vale. Não vale. Oh, Está tudo a mexer-se. Tenho de bazar. Tens de bazar para onde, maluco? Não. Não consigo. Não consegues o quê? O que se passa? Olha o elevador. Foi-se embora. Será que há ali alguma coisa para apanhar, não? Onde o elevador estava assente? Nunca se sabe, né? Nunca se sabe! Não deve haver. Não há. Ai, mas vais para lá, levas com o elevador em cima. Oh my god, mas o que é que está a passar, Zés? O Sully morreu, não morreu? Onde é que isto nos vai levar? Onde é que isto nos vai levar, Zé? Ali há alguma coisa a brilhar no chão para apanhar, hein? Viram? Aham, uma arma. Sim, eu faço o que com a arma, Zé? Estou completamente... Ah, para aqui, para a esquerda? Tipo ali, não. Deixa eu ver. Ah, não há saída. Não há saída, meu. Olha, o que é isto? Oh my god, a sério, Zés? Eu vou matá-los. Vais matá-los como se eu não vejo nada, meu? Oh my god. Precisavas de acertar neles, Rico. Oh god. Olha. Vou matar-te. Tu mataste o Sully. Morre, Zé, morre. Oh my god, quem são estes Zés, meu? Mas quem é que são estes Zés? Era só isso que eu queria perceber, meu. Olha. Morre, Zé, morre. Pá, não me estejas a acertar, meu. Oh my god, um tiro só, Zés. Ah, que raiva. Um tiro, meu. Mataram o Sully. Vou matar-te. Tu mataste o Sully. Isso, assim está bem. Deixa lá ver, então, agora. Oh, percebes ou não? Olha, vazou, este motherfucker, morre, Zé. Eu não acredito nisto, estão quase que os porcos. Morre, isso, morre. Olha, eu tenho que carregar agora. Morre, Zé, oh my god, isto é impossível passar assim, Zé. Então, mas se eu fui buscar aquela arma, estou-lhes a acertar bombocas, mas estão a brincar com isto. Mataram, Sully, vou matar-te, tu mataste o Sully. Olha para aí, Rico. É, para aí vais matá-los, certamente. É, para aí matas. Não acertes nele, não é preciso, Rico. Morre. Olha. Morre, Zé. Olha. Ficámos sem balas, olha. Este também já foi, só falta este, cara. Mata, Rico, mata, mata, Rico, mata, mata, mata. Mata, mata, Zé. Morre, meu. Será que já está tudo? Não. Os caras é M9 que é melhor. Tem para onde agora? Para aqui? Não, para aqui não tem saída, meu. Para aqui não tem saída, Rico. Oh my god, este sou... Olha, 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 passamos à próxima fase. Demônios. Mais? Oh, god. Demônios. Não pode ser real. Morre, morre, morre. Pode ser real. Olha, olha, está aqui um ao meu lado, Zé. Oh god. Recupera, Rico, please, recupera, meu. Recupera, Nate. Morre, Zé. Já morrias, né? Oh, eu não acredito nisto, eu vou morrer, será? Vou morrer, este gajo vai me lixar, hein? Oh, vá lá, foi mesmo à conta. Foi mesmo à conta, meu. Isto não está fácil, Zé, vou-vos dizer, não está nada, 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 mas nada fácil. Estava aqui um RPG, Rico. Oh, não vale a pena levar que eu depois posso precisar destas armas. Não estou a perceber nada disto, mal. Se querem que eu vos diga, não estou a perceber nada disto. Nada, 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 nada. Onde é que isto nos vai levar? Oh, God. Mais! Oh. Mataram o Sully! São bués, meu! Não pode ser real! Não pode ser real! Tenho de bazar! Tenho de bazar! Olha para este Zé aqui mesmo ao lado, meu! Morre, já morrias, não era? Já morrias, né? Morre, morre, Zé, morre, morre, isso. Anda, isso, olha, olha aqui, tão doce. Morre, morre, percebes ou não? Morres ou não? Onde é que está mais? Ali. Toma, morre, Zé. Anda cá, está ali outro. Oh my god. Toma, meu, morre, percebes ou não? Ui, estou mesmo a bater o pau, meu. Não acredito nisto. Por favor, não me des um tiro, Zé. Morre, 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 morre. Oh, olha, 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 olha. Então este gajo apareceu aqui de repente, meu. Onde é que ele está, Zé? Onde é que ele está? Anda cá, tenho aqui uma surpresa para ti. Onde é que ele está, meu? Ali, da cá, isso, mesmo na boca, velho. Estás a perceber ou não? Anda lá. Estás a perceber? Deixa-me levar as pás agora, por sim ou não, nunca se sabe. Não, é melhor não. Deixa-me levar a M9. Vamos levar a M9. Que é isto? Que é isto? É estátuas a mexerem-se, meu. Isto é de malucos aqui. Bom, amiguinhos. Vamos ficar por aqui e vamos descobrir para o próximo episódio o que é que se está a passar connosco. Olha, olha, olha quem é que está ali. Mas vai ficar para o próximo episódio. Não percam, porque nós também não. Amiguinhos, já sabem, né? Aquela avaliaçãozinha. Hoje tivemos um sábado fantástico. Estamos aqui ao rubro com Uncharted 3. Neste final épico, eu penso que já estejamos bem perto do final. Fiquei um pouco preocupado porque vi ali o Sully a cair e não me agradou nada, nada, nada. Levou um tiro. Nós estamos sobre este efeito desta droga que o Talbot nos mandou com aquela granada de fumo. E vamos tentar perceber onde é que isto nos vai levar. Maltinha, conto com o vosso apoio. Partilhem, comentem, favoritem, partilhem nas vossas redes sociais que ajudam muito a divulgar o trabalho do Rico. Ajuda mesmo muito, acreditem, a divulgar o trabalho do Rico. Passem na descrição, vocês têm lá as minhas redes sociais. Podem assinar, vocês sabem na hora quando é que sai um vídeo meu. No Twitter ou no próprio Facebook. E não custa nada. Vamos despedir por aqui, amiguinhos. Daqui com vocês é Rico Fazeres. Até à próxima e fui! Obrigado!